O vídeo de hoje vai ser um rolezinho muito bacana, entendeu? A gente vai no Outlet lá de Nagashima, dá umas 2 horas de viagem longe. Eu gosto de mostrar isso pra vocês porque vai, né, que um dia vocês vêm pro Japão, vocês querem conhecer lugares diferentes, e aí eu vou estar mostrando pra vocês, entendeu? Então, mano, se você gosta, deixa o like, se inscreva no canal. Pessoal, desculpa aí, eu fiquei tempão sem fazer live por causa do estudo, tá muito corrido, mas hoje. A partir desse vídeo aqui eu vou começar a fazer live, fechou? Essa aí, família, é nóis, tamo junto e bom vídeo aí, é nóis. Arrumei, agora bora sair pro Outlet. Bora lá, fazer uma filmagem pra vocês, tá ligado? Vambora. Vamos tirar aquela fotinha, e inclusive, vou lá no meu Insta que eu postei uma fotinha. Não, vou postar agora, na verdade, né? Vou tirar a foto agora. Só vou tirar aqui pra destrancar o guidão, né? Aqui, ó, não dá pra mexer. É quando destranca. Agora dá. Agora vamos deixar o modo em posição pra poder tirar foto. Essa posição de tirar foto. Minha mãe vai tirar foto pra mim e eu vou ficar ali em cima. Valeu? Tirei foto, vamos embora agora. Partiu o rolezinho aqui de tarde, ó. Aí, ó. O pôr do sol bonitão. Vambora. Daquele jeitão. Aqui ó, o Nagashima aqui atrás. Vamos lá agora. Lá também tem uma loja de conveniência dentro da loja. Não, do lado. Esse carazão aqui ó. Tá frio, tá frio. Logo no rabo, que já logo. Falei claro que estamos na Nagashima. Tô com o número aí. Tá indo pra lá, ó. Ah, vou ter que tirar de dinheiro hoje. Ah, quero pegar uma coisinha. Oh. Dá uma voltinha agora, vamos ver o que tem de bom. Tô muito longe da hora, todo mundo vai dar uma voltinha, vou estar filmando pra vocês. E aí, eu vou na loja que eu mais quero. Tirei dinheiro já, na loja conveniência.
Bora dar um rolezinho aí. Curte com nós aí, valeu? Embora? Churros, alguma coisa? Meu Deus. É que nem cara, mano. Esmaga obra. Bora na pola aqui, ó. Pegamos só meio na hora que a mulher deu lá. É, tô. É, o único cartão que você me deu. Nossa, que é caro, rapaziada. É da hora também. Aquelas tipo de polo, né? Bonito. É caro pra caramba. E vai ter mulher, acho que deu pra cá. Acho que com 50% de desconto vai dar 9 mil quase. Nossa. Só que eu acho que já é caro. Pra ver que não é brincadeira, né? Essa aqui, essa aqui é branca, né? Ah. Adoro esses esportivos. Esse aqui é de snowboard? Caraca, que bonito, hein? Os óculos da óculos é outro nível. Ô, oh, brasileirão ali, ó. Que lésbico demais, hein? Parece que tem bagulho de drift, sabe? Que os caras usam. Eu não sei, 28 maybe. Não, não, hoje é 7. Sapato da Ferrari, ó. Isso é louco. Aí eu tava às 5 horas da tarde, ó. Vai vendo. Lotado ainda. Tava tirando o boné da New Era, vamos ver se tem aqui. Só chutei. Ó, assim, ó. Nossa, a mãe que levou o olho aqui.
Queria levar algo daqui. Muito caro. Os pós do Lacoste são melhor. Eu mais gosto. Esse aqui é cruel, hein? Olha, então, um bagulho diferente. Imagina isso aqui, ó, botando um rolê com isso aqui. Ai, caramba. Olha os óculos da Lacoste. Muito caro. Olha outro loja aqui, ó. A Six. Nunca fui fã, mas da hora. O forte deles são os esportivos, né? De correr. Tá ficando escuro e tá ficando mais frio, velho. Canal, é? Ó, replay. Ixi. Bordão, bordão. Olha que beleza, ó. Mais noite, mais fica mais bonito, ó. É pra noite, né? Noite mais da hora. Só que o ruim daqui é frio, é. Não, tipo, no outono, aí é mais gostoso. Mais gostosinho, tá ligado? Agora tá meio frio. Mas tá bonito, a noite é melhor. Um bom amor. Eu gravei aqui já. Que grande, hein, grandão. Olha, parece que tem mais peso do que antes, ó. Tá cheião. E aí, cachorrinho. Aí, ó, cheião, lotado. É claro. Bonito, hein? Tá. Ô, Bel. Eu comprei o Lakers, viu? O Bel tem um Lakers e eu tô fingindo que eu comprei o Lakers. Só pra falar. É só pra deixar ele bravo. Ô, Bel, mentira, Bel. É outro Bel. Ficou bravo. A noite que é melhor, mais bonito. Olha que linda, realmente é bem melhor. Último banheiro do rolê. Bora. Bora. Meu irmão aqui, ó, disfarçado aqui, ó. Aqui é onde vem ônibus, ó. Pra quem vende ônibus. Olha que bonito, rapaziada. Aqui é muito, muito da hora a noite. Eu prefiro vir aqui na noite. Tipo, vim aqui de tarde e embora à noite, ó. Bom demais, ó. Lindão. Bora. Aquele. Bora.
Ô, aqui tá mó gelado. Quero quente. Mano, não, cara. Ih, lá ele. Você é um otário, mano. Lá ele. Para com isso, mano. Você não nasceu pra fazer lá isso. Ele. Lá ele. Lá ele. Ah, mano, é muito chique, ó. Dá pra ver, rapaziada. Tá meio escuro, né, mano? Eu vou ver lá. Aí, ó. A casalzinha embora. Até aqui, ó. Logo, logo, vai estar com japa pra vocês acompanhar. Aí, vindo, ó. Ah, chacoalha esse aí, Peba. Aí. Chacoalha, tio. Ah, mandou chacoalhar, você não vai chacoalhar. Aí. Vai chacoalhar esse bobo. Vou tentando achar o nosso carro que tá perdido por aqui. Pô, tem um carro aqui da hora, né, mano? Isso aqui eu não gravei. Tinha um musical louco aí, tinha um crão. Tinha uma sedã, né? Uma barcona, uma barca. Mas tinha uns carros aí da hora. Rebaixadão. Tinha um Prius socado no chão. Nossa, tinha um monte de carro. Só que não consegui gravar porque tá muito longe. Vamos, vamos lá. Ó, quem tá ali. Fiteira. Você quer dirigir? Não. Quer não? Ei, fiteira. Não. Aqueles que é de lei, né? Quem conhece, conhece. Esse aqui é o melhor, barato e bom e gente pra caramba. Bora. Careia esse aqui, ó. Gildon. Vai, vem aqui, boné novo. Vamos rolê. Parei, parei, mano. Olha o pessoal tirando aqui. Ó. O pessoal vai xingar você, hein? Vou pagar, vou pagar, vou pagar. Estamos aqui no mercado, vamos pegar um sorvetinho pra comer à noite, né? Hoje é o último dia, se pra amanhã... Talvez começou com a academia, a gente vai lá ver a matrícula amanhã. Não, você que tá na frente. Eu tô gravando no mercado aqui, não você. Aqui, ó. Ei, rapaziada. Não bate bem, não, mano. É, pessoal, vocês gostaram do vídeo? Deixe que like, se inscreva no canal, mano. Comenta aqui o que você achou desse estilo de vídeo e da edição, mano. Tô começando a mudar um pouco mais o estilo, entendeu? Comprei até uma luz aqui, ó. Comprei uma luz pra deixar a cena mais bonita. Já viu? Não parece aquele negócio lá quando o pessoal faz drift e começa a girar isso aqui, ó. Mas tamo junto, entendeu? Aqui, ó. É bem, bem cena de filme, entendeu? Ó. Ó, cada vez mais eu quero mudar meu estilo de vídeo, deixar o vídeo mais com qualidade, entendeu? Logo mais, logo menos, vai ter uma novidade muito bacana pra deixar o vídeo bem bacana e pra vocês acharem o vídeo bem bacana. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.